Amados irmãos e irmãs, saúde e paz, unidos e agradecidos pela oportunidade diária de proclamar e escutar a Palavra Santa de Deus, esta fonte inesgotável e espiritual na vida da Igreja e na sua missão. Abramos o coração e nos deixemos interpelar pela força do amor de Deus, o amor maior. Somos chamados a compreender nossa condição de discípulos na exemplaridade de Maria. Preparemos-nos para a escuta amorosa da Palavra de Deus, fecundando a consciência de que somos todos servidores e servidoras em nome de Jesus, nosso Mestre, celebrando hoje o Amor Maior, a festa da exaltação da Santa Cruz. Naquele tempo, Jesus disse a Nicodemos: "Ninguém subiu ao céu a não ser aquele que desceu do céu, o Filho do Homem. Do mesmo modo como Moisés levantou a serpente no deserto, assim é necessário que o Filho do Homem seja levantado, para que todos os que nele crerem tenham a vida eterna. Pois Deus amou tanto o mundo que deu o seu Filho unigênito, para que não morra todo o que nele crer, mas tenha a vida eterna." De fato, Deus não enviou o seu Filho ao mundo para condenar o mundo, mas para que o mundo seja salvo por ele. Amado irmão, amada irmã, Jesus disse a Nicodemos uma palavra forte e interpelante à medida de nossos critérios e posturas. Deus amou tanto o mundo que deu o seu Filho unigênito, para que não morra todo o que nele crê, mas tenha a vida eterna. De fato, Deus não enviou o seu Filho ao mundo para condenar o mundo, mas para que o mundo seja salvo por ele. Compreendamos esse mistério de amor pelas palavras sábias encontradas nos sermões atribuídos a São João Crisóstomo. Ele diz: "A Páscoa que Jesus desejou viver por nós era uma paixão, e por conseguinte, em lugar da árvore, plantando uma árvore, em lugar da mão perversa, outrora estendida no gesto de impiedade, pregando sua própria mão imaculada no ato de piedade, ele mostrou em sua pessoa toda a verdadeira vida que pendia. Essa árvore é para mim planta de salvação eterna. Nela me alimento, nela me deleito. Em suas raízes me enraizo, em seus braços me estendo. Seu orvalho me alegra e seu espírito, qual brisa fagueira, me fertiliza. À sua sombra armei minha tenda e, fugindo aos calores excessivos, encontrei nela abrigo cheio de orvalho. Desabrochei com suas flores, saboreei seus frutos deliciosos. Esses frutos reservados para mim desde o começo do mundo, eu os colho à vontade. Essa árvore, irmão, é alimento para nossa fome, fonte para nossa sede, vestimenta para nossa nudez, pois suas folhas são o espírito que dá vida. Longe de nós, de agora em diante, as folhas da figueira. Se temo a Deus, essa árvore é minha proteção. Se tropeço, é meu apoio. Se combato, é meu prêmio. Na vitória, é meu troféu. É minha vereda apertada. É meu caminho estreito. É a escada de Jacó, por onde os anjos sobem e descem, em cujo cimo está o Senhor. Por isso dizemos: ó tu que és único entre os únicos, que és tudo em tudo, que os céus possuam teu espírito e o paraíso tua alma, mas teu sangue permaneça na terra. O indivisível se dividiu para que tudo fosse salvo, e até mesmo os lugares mais recônditos não ficassem privados da vinda de Deus. Nós te pedimos, Senhor Deus, Cristo eternamente e espiritualmente Rei, estende tuas grandes mãos sobre tua Igreja sagrada e sobre o teu povo santo, sempre teu. Supliquemos. Senhora da piedade, Mãe Virgem do Cristo Deus. Lembrai-vos, ó piedosíssima Virgem Maria, que nunca se ouviu dizer que alguém daqueles que, tendo recorrido à vossa proteção, implorado a vossa assistência e reclamado o vosso socorro, tenha sido por vós desamparado.
Animado com igual confiança, a vós recorro, ó Virgem das Virgens, e gemendo sob o peso dos meus pecados, me prostro a vossos pés. Não desprezeis as minhas súplicas, ó Mãe do Verbo encarnado, mas dignai-vos de as ouvir propícia e de me alcançar o que vos peço. Amém. Feliz padroeira de um povo a lutar, a gente mineira te quer exaltar, não só lá na serra, tu és esplendor de toda esta terra, também és fulgor. Amado irmão, amada irmã, com a alegria do Santuário Basílica da Padroeira do Estado de Minas Gerais, a Senhora da Piedade, que da sua casa de clemência e bondade nos acompanha e nos abençoa do alto da serra, magnífica arquitetura divina, a bênção de Deus, amor misericordioso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre sua família, proteja sua casa, sustente sua vida, fecunde o caminho missionário de nossa igreja, nos encha de sabedoria e permaneça conosco para sempre. Amém.